Então, galera, beleza? Aqui é você no Japão, então passa o dedo no like aí, vem comigo. Eu vou correr pra ele aqui. Esse aqui é aquele circuito que eu já fiz o vídeo aqui. Eu não faço ideia, velho. Acabei de chegar aqui faz uns 20 minutos. Teve uma reunião explicando sobre safety car, sobre as regras do circuito. Mas vamos ver aí. Beleza? Aí eu faço um vídeo pra vocês aí. Essas motinhas aqui, ó.
Ui, ありがとう。ああ、疲れた。Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Agora só falta correr com a formigona, que com motinha o Yudi já tá dominando. Aí, ó. Direito, esquerdo. Que é piloto, fi. Que é race. Um abração pra todo mundo, até um próximo vídeo. Esse mesmo canal, aqui é você no Japão. Koyama-san, domo arigatou gozaimashita. Kimochi. Kondo, yoroshiku onegaishimasu. Domo arigatou, bye bye.